Em homenagem a São João, uma madrugada do dia 25, regada a muito estalinho e uma bela lareira no seu quarto. Para um fogão, muito fogão. Boa noite para todos. Aqui curtindo uma temperatura em Maringá muito frio. Deus queira que essa madeira ao lado aguente até pelo menos às 5 da manhã. Senão vai ser barra pesada. Até amanhã para todos. Boa noite para vocês.